É a negação da proposição. Se faz calor... Ó, sempre foca, o método dos 50, foca no, foca no conectivo. Se faz calor em Campo Bom, então os parques estão cheios de pessoas felizes. É, ele quer a negação. Renato, o problema é de quê? O problema é de negação. E aí cada conectivo tem uma maneira de para você negar, tá bom? Cada conectivo tem uma maneira para você negar. Eu vou falar com você aqui a maneira de negar o centão. E se liga que o que eu vou te ensinar aqui, tu vai aprender e vai acertar tudo quando é questão. tá? Como é que faz para negar o centão? Eu vou escrever aqui, ó, negação do centão. Deixa eu escrever aqui para vocês. Do centão. Negação do centão. Sempre Sempre, a ah, sempre mesmo, Renato, só toda vez. Sempre que você for negar, toda vez que você for negar o centão, você vai usar o mané. Mas, Renato, o que é a mané? Mantém, e nega, tá? Mantém e nega. Show de bola? E diminuiu aí o que eu fiz. Deixa eu aumentar aqui Deixa eu ver se foi. Tá. Mantém e nega. Beleza? É isso que você vai fazer. Mantém e nega. Sempre tá? Aí eu vou botar aqui, ó, chove, fazer uma divisória aqui, vou dar um exemplo. Se viajo, caso. Então caso. Beleza? Se viajo, então caso. Vou deixar só a tela. Depois eu volto. Se viajo, então caso. Galera, sempre eu quero negar isso daí. Como é que eu vou fazer para negar isso? Pega a visão. O que, que é o mané? Mantém e nega. A da frente você mantém, mantém o que está escrito. A de trás você nega. Tá legal? Mas o mais importante é que você troca o se então, pelo e. Então, a primeira coisa que você deve fazer, sempre que for negar o se então, é mudar ele para o e. Isso que nós vamos fazer. Ó. Se viaja, então, caso, vem comigo. Você então eu vou trocar pelo e, tá? Trocar pelo e, trocar pelo e. E agora eu vou usar o mané. Mantém nega. que que é manter e nega? Você vai manter a da frente, manter é, o, é continuar o que está escrito, tá? Manter é manter o que está escrito mesmo. tá escrito viagem, então tu coloca viagem. Viagem e vai negar. Caso tu vai botar não caso, beleza? Então, vai ficar viagem e não caso. Acabou. Essa é a negação. Tá bom? Agora vamos para nossa questão. Qual é a questão ali? Ah, Vou deixar aí para vocês tirarem o print e tal. Se faz calor em campo bom, então os parques estão cheios de pessoas felizes. Primeira coisa para negar isso é você tirar o então, botar mais para cá e colocar o E. Uma vez que você fez isso, é só você usar o mané e ser feliz o que, que é o né? mantém na frente nega atrás ó faz calor em campo bom mantém como é que fica faz calor em campo bom o bom e agora nega os parques estão cheios de pessoas felizes os parques não estão Cheios, de pessoas felizes. Aí eu vou dar uma abreviada. Agora é só procurar qual a opção que tem isso. Vamos lá, letra A faz calor em campo bom, ok. E os parques não estão cheios de pessoas felizes. Certíssimo. Qual o gabarito? Letra A, marco V da Vitória.